Aurélia Diogens. Seu amor, ela vai se expressar desde o amanhecer até o entardecer de cada dia, nas ações, nas atitudes, na reciprocidade do viver e do conviver, em todos os seus sentidos. Para assim dizer, como nos fala no Evangelho, não basta dizer eu te amo, te amo. É preciso fazer com que isso se torne, seja a vida. E certamente será o é para vocês. Porque até hoje foi parte do namoro. Porque o namoro não termina. É preciso namorar e namorar sempre. Namorar é conhecer-se, entender-se, para buscar assim completar naquilo que possa faltar na vida do outro. E casamento, matrimônio, não é para ser feliz, mas é para fazer feliz. Tell me that you're sad and lost your way. Tell me that your tears are here to stay. But I know you're only hiding, and I just wanna see you. Tell me that you're hurt and you're in pain, and I can see your head is held in shame. But I just wanna see you smile again, see you smile again. The dark.